Então, nós somos chamados hoje a fazer o quê? A viver para o Senhor Jesus. Olha só, nós vamos ver o versículo nesse painel aqui. Veja só uma coisa muito interessante. O Senhor Jesus Cristo está nos dizendo, está dizendo para cada um de vocês, está dizendo, se você não acredita no Senhor Jesus, se você está cansado de andar nessa vida aqui, epa, só traz tristeza. Às vezes na sua casa seus pais discutem muito. Às vezes o papá bate na mãe. Às vezes você vê tua mãe discutindo com vizinhos e tal. E você está cansado dessa vida. Você tem um papel a fazer. E esse papel que você tem a fazer é muito importante. Sabem qual é? Orar pelos vossos pais. Entregarem os vossos problemas ao Senhor Jesus. Todo aquele que acredita no Senhor Jesus Cristo como Senhor e Salvador deve fazer isso. Você pode resolver, ou melhor, você pode levar os teus problemas a Deus e o Senhor Jesus Cristo pode resolver os teus problemas. Quem acredita nisso? Quem acredita que o Senhor Jesus Cristo pode resolver os seus problemas? Então, orem. Apresentem os vossos problemas ao Senhor Jesus. O Senhor Jesus Cristo está dizendo para nós, vinde a mim. Ele está dizendo para cada um de nós aqui, vinde a mim. Esse convite é pessoal, está dizendo, Dele, venha a mim. Chasna, venha a mim. Dele, venha a mim. Kirley, Melusha, Issa, todos vocês, o Senhor Jesus Cristo está dizendo, venham. Se você está cansado, venha. Ele está dizendo o que é mais? Todos os que estão cansados. Por quê? E sobrecarregados. E eu vos aliviarei. Olha só. O que litro? Verdade, está bem. Sagrado? Quantos litros? 2? 30? Ixi, aguento. Quem mais? Quem mais tira água? Tiram quantas vezes? Vão quantas vezes pegar água, botar no tambor ou outro ciclo? Quando vocês enchem a coisa que vocês estavam... Quando vocês enchem o tambor ou a inflama e tal, não ficam cansados? Por causa do quê? Porque estavam a trabalhar, não é? Então, cansaço é o resultado de um trabalho muito pesado. Então, por que o Senhor Jesus Cristo está dizendo, vinde a mim todos os que estão cansados? Ele está dizendo, venha a mim todo aquele que está cansado. Aquele que está cansado dos seus pecados. Aquele que está cansado de ver mamã a sofrer lá em casa. Por ser maltratado por papá. Aquele que está cansado de não tirar boas notas na escola. Aquele que está cansado do seu pecado. Olha, eu acredito que cada um de nós, cada um de vocês que está aqui, sente às vezes o peso do pecado. Vou vos dar um exemplo. Quando você estraga uma coisa lá em casa, ou quando uma pessoa rouba comida, será que o sentimento é bom depois? Por quê? Porque vocês sabem que roubar é errado, não é? Quem faz isso aí aqui? Anda meter dedos na comida dos outros. Roubar dinheiro para lanchar lá na escola. Às vezes roubar lanche de outro na pasta. Depois está logo de aliscar na multa. Na multa de chile, sabe, tudo isso. E depois tem algumas pessoas que têm alegria ou têm prazer, têm muita alegria em fazer essas coisas. Você deve saber hoje que isso é pecado. E tem algumas pessoas que já sabem que essas coisas é pecado. E pesa o coração deles quando fazem essas coisas. Olha, Jesus Cristo está dizendo para você hoje, venha a mim. Você que está cansado desse pecado, venha, silêncio vocês dois. Jesus Cristo está dizendo, venha, você que está cansado disso. E o que significa sobre que a pessoa não aguenta
continuar com aquilo, sabe? Andar assim, desse jeito, sabe? Estou com muitas trouxas, tipo, assim, mais ou menos. Tá vendo? Muitas coisas nas costas, assim. Isso é tão pesado, eu não aguento. Por aí vai. Graça. Por aí vai. Pode ter muita, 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 muita carga sobre cada um de vocês. Muita carga sobre cada um de vocês. E vocês não aguentarem carregar. Mas ok, essa carga pode ser o quê? Essa carga pode ser pecado. Essa carga pode ser a consciência já. Você já sabe que, olha, eu sou pecador. E eu tenho muito medo de ir para o inferno. Aquele lugar que dizem que fica toda hora a arder. Aquele lugar que sempre está em chamas. E sabem quem é que coloca as pessoas desobedientes lá no inferno? Quem é? Não é Satanás, é Deus. Sim, é Deus quem vai colocar as pessoas lá. Sabem por quê? Porque o inferno foi criado por Deus para Satanás e seus anjos. Quando eles desobedeceram a Deus. E muitos aqui, muitos de vocês, estão a viver como Satanás fez. Estão a seguir o mau exemplo dele. Desobedecem. E isso é próprio dele. E ele distrai vocês. Ele diz, fala mentiras para vocês. Dizendo, ah, não. É, sabe, roubar comida do mano é boa coisa. Roubar dinheiro para você lanchar lá na escola é boa coisa. Você não come biscoito depois lá no intervalo como os outros meninos comem. Bom, às vezes quero mostrar que você tem força. Bate os outros mais novos. Tipo, é para se respeitar, Alexandre. Às vezes diz, não, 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 você pode lutar comigo, bate, será que isso é boa coisa? Não, Satanás, ele vai nos pegando e dizendo para nós, olha, faça isso porque isso é boa coisa. Eu falo para você, a palavra de Deus nos diz, isso é errado. Cara, está dizendo, olha, Jesus, eu não quero ter prazer na sua pessoa, eu não quero te obedecer, eu não quero viver para ti. Quem hoje está dizendo, olha, no seu coração está sentindo que eu não devo mais viver assim? Quem quer, a partir de hoje, começar a obedecer a Jesus? Dentre vocês que estão aqui, levante a mão. Podem abaixar. Olha, os seus pecados, você que está cansado de ser enganado pelo diabo, você que está cansado de fazer o que você deseja, que não agrada a Deus. Jesus Cristo está dizendo, olha, venha que eu vou te aliviar. O que significa aliviar? Alguém sabe o que significa aliviar? Bom, quando uma pessoa tem muita carga e ela está muito cansada. Vamos supor que eu sou o pai de Yuri. Estou voltando do serviço muito cansado. Trabalhei todo dia, muito cansado. Aí chego, entro com muito peso. O que é que Yuri vai fazer? E a mamãe de Yuri? Se for muito pesado para o Yuri, a mãe de Yuri vai. Então, ela faz o quê? Tira a carga sobre os meus ombros. Então, isso é que significa alívio. Tirar uma carga sobre os teus ombros, ou sobre a cabeça, para deixar de lado e deixar o seu corpo descansar. Mas o Senhor Jesus, nesse versículo aqui, ele não nos chama para nós tirarmos a carga dentro, aliás, nos nossos ombros, para podermos sentar, cruzar os pés, pegar um copo grande com sumo, colocar canudo e cruzar as mãos, começar a tomar
comer um biscoitinho. É, depois, um dia tão caloroso como está a ver esse sol que está a fazer, Jesus não nos chama para nos dar uma casa grande, onde tem piscina à frente. Esse alívio aqui não significa chegar ali, sentar de um calções, tirar a camisa e de repente levantar o correr e nadar. Não é isso que o Senhor Jesus Cristo está nos dizendo aqui. O Senhor Jesus Cristo está dizendo aqui, receba a mim. O Senhor Jesus Cristo está nos dizendo que receba a mim. Muita alegria no nosso coração toda a vida, paz na nossa alma, só quando nós estivermos perto do Senhor Jesus. Abaixem as vossas cabeças. Fechem os vossos olhos. Olha, o Senhor Jesus Cristo hoje, Ele nos ensina que Ele é o descanso para a nossa alma. O Senhor Jesus Cristo, Ele nos ensina que é o descanso para o nosso corpo, o nosso coração. Ele nos ensina que é a alegria e paz para o nosso coração. Muitos de vocês levantaram as mãos, alguns porque desejam continuar a obedecer ao Senhor Jesus, e outros porque hoje vão entregar a sua vida ao Senhor Jesus Cristo. Então, eu gostaria que todos nós orássemos assim: Senhor Jesus, Senhor Jesus, eu agradeço, eu agradeço, porque o Senhor, me ensina, que é a alegria, que eu preciso, e a paz, para o meu coração. O Senhor é o prazer, para a minha alma. E somente em ti, Jesus, eu posso descansar, fazendo o que a tua palavra me manda. E não comendo muito ou estragando coisas dos outros. A fazer o bem. A cantar. A tua palavra. E a fazer. Aquilo que te agrada. Que é o bem. Que sai de ti. Me ajuda a partir de hoje. A orar sempre. Apresentar tudo. No Senhor. Porque eu preciso. Em nome do Senhor Jesus, eu oro e agradeço. Amém. Podemos repetir esse versículo para memorizar? Vamos lá. Mateus capítulo 11. Mateus capítulo 11. Versículo 28. Versículo 28. Vinde a mim. Vinde a mim. Todos os que estáis cansados. Todos os que estáis cansados. E sobrecarregados. E sobrecarregados. E eu vos aliviarei. E eu vos aliviarei. Mateus, capítulo 11, versículo 28. Vinde a mim, todos os que estáis cansados, e sobrecarregados, e eu, vos aliviarei. Mateus, capítulo 11, versículo 22. Todos os meninos de pé? Menino. Então, vamos lá repetir esse versículo? Até o Nildon acordar. Podemos? Chantelo. Vamos lá, Mateus. Mateus, capítulo 11, versículo 28. Vinde a mim, todos os que estáis cansados,
estás cansado e sobrecarregados. E sobrecarregados. E eu vos aliviarei. Mateus, capítulo 28, palmas para os meninos. Isso. Pode sentar. Meninas de pé. Vamos lá. Mateus, capítulo 11, versículo 28. Vinde a mim, todos os que estáis cansados, e sobrecarregados, e eu, vos aliviarei. Mateus, capítulo 11, versículo 28. Meninos, palmas para as meninas. Podem sentar todos. Agora, quem pode repetir esse versículo sozinho? Mateus, capítulo 11. Palmas para ele. Exatamente. Palmas para ela. Vai marchando. Vamos lá. Mateus. Capítulo 11. Versículo 22. Vinde a mim. Todos. Os que estás cansados. E sobrecarregados. Faz Deus quando você ora. Já de manhã Deus escuta, ao meio-dia sim também, mesmo tiver a noitinha, de tudo te sustém. Então essa canção, ela está nos ensinando que, olha, se nós orarmos e apresentarmos a Deus todos os nossos problemas, você toda hora está aí fazendo o quê? Não, sempre. Então, aquele que apresenta todos os seus problemas ao Senhor Jesus, o Senhor Deus faz o quê? Ele ao meio-dia faz o quê? E à noite? Ele faz o quê? Vê e sustenta. O que é sustentar? Eu expliquei da outra vez. Sustentar é... Vamos supor que eu estou aleijado, não aguento andar. O que é que... Se eu não... Eu estou para cair. O que é que você vai fazer? Não é? Isso aqui é que é sustentar, tá bem? Vamos supor que ele me levou para o hospital. Já virou uma pessoa cega, por exemplo. Como é que andam com ela? Vamos supor que eu sou cego, Yuri. Como é que você me levaria? Eu não consigo ver o que tem lá de perto. Vamos lá. Faz oração bem cedinho, ao meio-dia sim também. Faz oração à noite, que é Deus que te
Já de manhã Deus escuta, ao meio-dia sim também. Mesmo tiver a noitinha, de tudo que sustém. Palmas para Deus! Quantos sabem que roubar é pecado? Então, mas nós iremos vencer quando nos entregarmos ao Senhor Jesus todos os dias da nossa vida. Então, eu gostaria que você se lembrasse dessa canção. Essa canção é muito bonita e a mensagem que ela tem também é bonita. Então, depois, na próxima semana, nós vamos aprender como cantá-la, tá bem? Vamos fazer um grupo de canção. A vitória para mim, pelo sangue do Cordeiro. A vitória para mim. Conhece? Fácil. Ok, vou cantar de novo. A vitória para mim. A vitória para mim. Pelo sangue do Cordeiro. A vitória para mim. Depois vem essa parte. Vem.